Abacate é um alimento rico em gordura e que faz bem. Azeite é um alimento também rico em gordura e que faz bem. Já se você pega uma fruta, por exemplo, um morango, ele é rico em açúcar e faz bem. Uma tangerina é rica em açúcar e faz bem. Mas se a gente combina gordura com açúcar, nem sempre vai ter o mesmo efeito no nosso corpo. Então, se você pega uma torta com uma fruta, uma torta de morango, ela pode ser deliciosa, mas ela não vai ter o mesmo efeito de você estar comendo o morango sozinho ou a gordura sozinha. A mesma coisa quando você pega uma proteína. A gente precisa de proteína para construir nossos músculos, para construir enzimas, fabricar anticorpos. Mas se você junta a proteína ou aminoácido com açúcar, não necessariamente também vai fazer bem. O que acontece é que a mistura do açúcar, especialmente glicose ou frutose, com uma proteína ou uma molécula de gordura, acaba gerando uma desestabilização. Isso é o que a gente chama de glicação. A glicação, então, é esse processo que une uma molécula de açúcar com uma molécula de proteína ou de gordura. Se você desestabiliza a proteína, ela vai funcionar mal. E isso vai ter consequências para o seu corpo. A glicação, na verdade, ela pode acontecer dentro ou fora do nosso corpo. Por exemplo, se você compra uma carne e você empana essa carne com farinha, e aí você frita esse bife em alta temperatura, você vai estar glicando, você vai estar unindo o carboidrato da farinha com os aminoácidos daquela carne, formando produtos finais de glicação avançada, os famosos AGEs. Isso também acontece quando você pega um carboidrato e junta com gordura. E quanto maior a temperatura a qual o alimento é submetido, mais AGE é formado. Um desses AGEs é a acrilamida, uma substância potencialmente carcinogênica que está presente na batata frita e em outros salgadinhos, em cereais matinais como sucrilhos, em cookies industrializados e até no café instantâneo. A acrilamida é formada com a união de um açúcar com um aminoácido, no caso a asparagina. E esses produtos finais de glicação, esses AGEs, diminuem a estabilidade de tecidos do corpo. Então, por exemplo, se a glicação é do colágeno, que é uma proteína, você vai ter a pele mais flácida ou vai ter maior risco de fraturas. Se a glicação é da elastina da aorta, desse vaso sanguíneo tão importante, você vai ter aumento de pressão arterial. Se a glicação é da proteína beta-amiloide no cérebro, vai haver maior formação de placas e maior risco de Alzheimer. Então, esses AGEs podem vir já da comida, das tortas, dos salgadinhos, da batata frita, ou podem ser formados no nosso corpo. Se você está consumindo muito açúcar, muita gordura, esse açúcar em excesso que você está consumindo aumenta a sua glicemia, ou seja, aumenta a quantidade de açúcar livre no seu sangue, e ele acaba grudando nessas proteínas, grudando nos vasos, nos rins, nos olhos, no cérebro. E como resposta, há uma ativação do nosso sistema imune, um aumento da produção de interleucinas, um aumento do estado inflamatório do corpo. Esses AGEs também podem se ligar a enzimas, diminuindo a produção de antioxidantes. Isso tudo vai aumentando o risco de câncer, a velocidade de progressão dos tumores, acelera o processo de envelhecimento, aumenta o risco de doenças cardiovasculares, de diabetes e de várias outras doenças. Então, consuma menos alimentos ultraprocessados, mais alimentos frescos e evite picos de glicemia no seu corpo.